dia. Bora tomar um cafezinho. Vamos lá, pessoal. Oh, a gente chegou aqui ontem à noite. Achamos que não ia acontecer nada e acabou entregando tudo. Olha as montanhas. É lindo, né? Incrível, cara. Incrível. Cara, e olha só o cafezão da manhã que eles vêm entregar na mesa. E a gente tá com uma vista aqui lá pro lado. Ai, que lindo. Agora bora comer porque... Caraca, que cidade linda. Olha isso. Nossa. Bora lá então, amor. Viu? Paramos o carro aqui, no mole. Olhem essa paisagem. Que lugar. Que incrível, nossa. Eu não falei, né, mas esse aqui é o Dique lá, Gostura. E... Cara, sinta a paz desse lugar. Ó, então paramos o carro aqui pro William limpar o vidro, porque tava muito sujo. Ele tá dando uma olhadinha ali na água, se tá tudo certo. E olha o mirante desse lugar. Deixamos o carro ali e subiu. E aqui a gente tá 2.000 e poucos metros, caralho. Eu já tô... Será que dá uma enxurrada por causa das... Deve ser água da chuva. Não, e assim, aqui a gente já tá, que é o molar, né? E aqui a gente já tá na altitude. Quantos metros estamos, amor? Vamos lá. Aqui embaixo. 1.900 metros de elevação. É. Então, vou começar a cuidar com a altitude pra não passar mal. Vamos lá, partiu, Tafi? Bora lá. Fofa, né? Ainda bem que a gente é turista, né, amor? Ah, engraçado, porque o GPS... Ah, não pode? O GPS manda aí. Ah, é porque é contramão, por isso. É, deve ter mudado recentemente. O GPS mandei pra lá, mas aí eu vi o contramão. Cara, percebeu como aqui tá cheio de barzinho e de restaurante? Tipo, cara, que climinha gostoso, né? Olha só que fofa. Que
olha só, cara. Tipo, uns bares, restaurantes, uns hotéis muito legais. A gente parou nesse mirante aqui porque a gente é obrigado a contemplar, né, amor? Não tem como, olha isso. Cara, a estrada pra cá é, tipo, maravilhosa. Poderia ficar horas e horas e horas passando por ela. E aí, apaixonado? Tá louco, que lugar. Que é isso? Lindo, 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 lindo. Jesuítas, eles que trouxeram o queijo para essa região, né? Lá pelo século XIX. E Tafí é muito conhecida pelo queijo. E em fevereiro acontece até a festa do queijo aqui, né? E talvez por isso que então tem tanta vaquinha assim, né? Porque... tem muita vaca. Vaca e cavalo. É, aqui já tem mais cavalo, né? Não, tem vaca lá na frente. É, vaca lá. Na frente é monte de cavalo, mas não é tudo vaca. Então acreditamos que é por isso. E continuamos subindo eternamente. Caraca, olha isso aqui, que coisa mais fofa. Tu tem seguido essa cara toda bonita? Não, graças. Oh. Tá lisado? Eu sou o amigo gay, meu amor. Olha aqueles... eles deixam bater foto, se mirar, fazer carinho. Ah, mas a gente tá com um pouco... 3.042 metros de altitude. É. Mandar um pouquinho aqui. É alto. É alto. Então é assim, né, gente? A dica é... sempre andar devagarzinho, né? Porque... sabe como é, né? A altitude pega. Oi, fofura! Oi, fofura! Que grandona, né? E se ela cuspir em mim? Aquela ali tá muito, muito fotogênica, ela. Sim. E assim, daí é que a gente vai podendo deixar os tips, né? Então tem uns vasinhos assim que a gente pode deixar os tips. Oi! Oi, bonitona!
Cara, que lugar incrível. Posso passar a mão? Oh, meu Deus! Ela não quer carinho, ela tava com a cabeça levantada até agora, né? Aqui onde nós estamos é o El Infiernillo, estamos a 3.050 metros de altitude, a altitude já está batendo na Stephanie, ela está com bastante enxaqueca e cansaço, e lá é o Cerro Pabilón, bem ao fundo, e ele está a 3.771 metros de altitude. Lá a gente não chega, é claro, mas aqui já é maravilhoso. A gente não consegue, né? Não tem como não querer parar a todo momento. É simplesmente lindo demais essa parte aqui da Argentina. Eu me apaixonei pela região de Itaí del Valle ali. E toda essa estrada que a gente estava vindo para cá. Apesar do asfalto um pouquinho precário, né? Cara, bem tranquilo. Ó. Muito tranquilo. O Will vai tentar levantar o drone agora. Olhem esse vale. Então estamos aqui no Museu do Pachamama, a entrada é 2.500 pesos, mas por incrível que pareça eles aceitam real também, então deu aí algo em torno de R$ 20 por pessoa.
Aqui é a área onde fica todos os artesanatos. Depois a gente vai dar uma olhadinha. Tem um pouco de tudo aqui, né? E a visitação do museu, ela é autoguiada. Então eles dão pra gente um livrinho. A gente vai vendo, vai consultando e vai conhecendo. Vamos lá? Então, ó, o Museu de Pachamama, ele fica aqui na cidade de Amaixa del Valle, que é um povoado aqui do Vale do Caxaqui. Esse Vale do Caxaqui é todo esse rolê que a gente fez, que a gente estava fazendo até agora, né? E fica aqui na província, que é o estado, né, de Tucumã, na Argentina. Ah, e foi criado pelo artista plástico Héctor Cruz. Então, toda sua expressão artística foi em homenagem à La Madre Tierra, que no caso é a Pachamama, né? Que eles acreditam que... Pachamama, na verdade, eles acreditam que é como se fosse a mãe da terra, né? E os povos dessa região, eles sempre cultuam muito Pachamama. Em muito lugar a gente vê isso. Em todo lugar que tu olha, tem algo relacionado à arte, né? Ele fez tudo isso aqui com pedras, né? Com pedras diferentes, plantação com os cactos, então tudo foi feito por ele. Cara, olha a vista que tem, né, para a cidade. Aqui, se vocês verem, é como se fosse um jardim suspenso aqui. Cuidado com o cacto. O jardim suspenso, tá vendo? Tem vários níveis com os cactos. Ah, tem até o trono de ferro aqui. Que lindo, cara. Cara, olha isso aqui, que lindo. E se for ver, até aqui no chão, tipo, tem como se fossem as esculturas, sabe? Tipo, os pássaros, os desenhos. Muito bonito. Ó, essa aqui é a máscara de La Pachamama. Foi uma oferenda que o artista fez para a Mãe da Terra. Ela interpreta uma das suas as caras do Deus do Sol, que está olhando e saindo um de dentro do outro lado. Gente, meu espanhol é de centavos, né? Então, se eu estiver falando alguma coisa aqui meio estranha, meio diferente, é porque eu não consegui traduzir certo. Mas é linda. Esse é o El Guerreiro, é o guardião e protetor de La Diosa Luna.
Ó, aqui é o lugar do encontro. Olá, buenas, tudo bem? Essa aqui é uma fonte de energia sanadora e tem o poder do quartzo branco. É uma ilusão os encontros que se realizavam para discernir políticas das etnias. Se é para ter coisa boa, eu vou ficar aqui então. Brasil? Ó, já aquele monumento ali, aquela escultura, é o Guardião de la Luna. É uma escultura com duas meia-lua e ela se faz referência ao vigiliar do ciclo lunar. E ela também é controlada através das fases da luna e do ciclo fértil da mulher. Essas portas aleatórias, dá vontade de abrir, né? Como era feito? Será que isso aqui é? Deixa eu ver se tem aqui isso. Isso é tipo o que? Uma roca? É uma plantação. Ou era um forno? Não pode ser, porque tem uma palha em cima. Ah, aqui, ó, amor. Uhum. Aqui é oferenda para Pachamama. Eles fazem isso. Eles vão ter cigarro para Pachamama? Sim, cigarro, folha de coca, dinheiro, tudo. Aqui é cacto. Parece que o cara que tomou. Duzentos depois de Cristo. Viu que legal que é? Como era, né? Os pombos. Uhum. A gente não vai passar pelas linhas de Quilmes, mas pelo menos a gente já consegue ter uma noção aqui pelo que ele era. Como é que pode ter vivido tanto tempo, né? Sim. Qual uma urna funerária? Funeraria. Vai saber se é a mesma coisa, né? Será que é o que a gente tá pensando aqui? Tigres, dentes de sabre. Caraca. Nossa, é argentino. E esse aqui? Também? Não sei, não, esse não. Não, não, um osso diferente ali no rosto. Caraca, olha isso. Muito legal, senhor. Aquela escultura lá atrás é o xamã. Ele é um curandeiro da tribo Obrojo, o deus da sabedoria. E nas culturas originais, eles pertenciam, e nas crenças antigas também, os xamãs teriam poderes sobrenaturais. E aqui a gente vai explorando. Cada cantinho tem algo para se ver, para entender, para ler. Por isso que é tão legal a visita autoguiada, né? Porque tu não fica refém de um grupo, né? Não, exatamente. Exatamente. E tu ainda consegue ter tempo para parar e conhecer um pouco mais, ler o livro da cultura, ver mais as esculturas. E aqui, daí fica o tempo que tu achar necessário, o que é bacana. Porque tem escultura até porque a gente, né, tem escultura que a gente gosta de parar e ver pra Exato. Se pôr no lugar, o uso, imaginar. Sobre o grupo não, o grupo tem sempre alguém, Exato. O guia ali tá sempre te interrompendo nessa imersão. Exato. Então, muito legal. Olha, recomendadíssimo, tá? Quem estiver passando aqui pela região, parem pra visitar esse museu.
Nome do museu? Museu Pachamama. Finalmente chegamos nesse lugar tão aguardado. Qual é o lugar, amor? Cafaiate. O que foi? Estava pensando? Estava pensando, eu ia falar errado lá. Chegamos aqui, estacionamos o carro, né? Aqui na praça mesmo. A gente já está aqui de olho na igrejinha, porque nunca vi um casal para gostar tanto de igreja que nem a gente, né? Quem vê até pensa que a gente vai na missa, né? Que a gente vai fazer um projeto já agora. Olha que linda igreja. E aqui a gente tem a pracinha. E a gente tá morrendo da fome, são 2:00 agora. E a gente vai procurar uma bodeguinha pra comer. O que escolhi esse mês? É verdade, tem que escolher o período, né? Então cá temos artesanias. Aquela começa, né? Louca. Ah, cara, eu tô perdida, cara. Às vezes, do nada, eu tô pensando em espanhol, de repente eu vou falar, eu misturo inglês com espanhol. Sim. William, pode ver alguém falando inglês que ele já quer responder, né? Tem uma hora que fui pedir desculpas, aí eu vi que eu errei, aí eu pedi sorry. Aí eu falei, perdão. O importante é a pessoa entender, né? Com certeza. Espero que tenha entendido, pelo menos. Eu também. Vamos ver aqui. Que charminho, né? Não, tem um cassino aqui também. Vinho aqui. Graças. Aham, depois a gente dá um. Vamos primeiro comer, né? Pode ser? Objetivo firmado.
Vamos dar uma olhada nesse daqui pra ver? Nossa. Parece que tá fechado isso aqui. É por isso que eu queria vir nesse que tava fechado, né? Tá gostoso o climinha de cafaiate? Meu Deus, que delícia. Música típica, o ambiente. Não tem como eu falar mais alto, minha voz é baixa. Vocês vão ter que botar bem no ouvidinho de vocês. Vocês sabem, vocês me amam. Vocês vão fazer tudo pra me ouvir. A gente pediu aqui umas empanadas pra comer. É de milho e queijo. É chocolate e queijo. Isso aqui provavelmente deve ser apimentada, amor. Provavelmente. Falta um pouquinho pra experimentar. Quem te disse? Apimentado. Meu Deus. Na língua. Caralho. Não bota muito, tá? Para, tá? A pimenta lá, vou eu botar mais, né? Ela acabou de reclamar do negócio. Sabe aquele ardume que é gostoso? Meu Deus, a pimenta. Tá ótimo. O que eu acho mais legal de quando a gente tá num lugar assim é tipo isso. Tem a música, sabe? Que, tipo assim, a gente poderia estar em qualquer lugar comendo, entendeu? Mas a música, a cor das paredes, sabe? Isso, tipo, te traz pro lugar. Eu acho isso uma das coisas mais incríveis, assim, sabe? E a diversidade de idiomas também. Claro, tipo, tá todo mundo falando, né? A gente tentando entender aqui o que é cada coisa no cardápio e tal. Então, comer uma comida típica, tipo... Engraçado como as pessoas, as pessoas têm medo de sair da zona de conforto só porque acham que não vão conseguir comer. Não vão conseguir, né? E tu se vira tão bem. Sim, as pessoas são incríveis quando a gente é viajante, sabe? Tipo, tá todo mundo ali pra te ajudar. Sabe, seja tentando traduzir alguma coisa, seja pra te dar uma dica, seja pra qualquer coisa. Então, é tão incrível, sabe? Tipo, eu tô tão feliz a gente tá fazendo isso de novo, sabe? Explorando e conhecendo algo novo, então... E realmente algo novo, porque a gente já tenha passado pela a região com o mesmo idioma, é algo totalmente novo. Um ambiente completamente diferente. Claro. É diferente lá de Rui, é diferente de Purmamarca, de Chile. E meu idioma é sempre o mesmo. Exato. Ah, eu estou feliz. Te gusta empanaditas? Nossa, muito bom. Muito bom mesmo. Ah, e um molinho ali, né? Uma pimentinha, nossa. É isso mesmo. Quanto deu? 5.300 pesos. Pessoal, não vamos fazer mais nenhum rolê em Cafayate, porque o meu objetivo aqui... Claro, eu queria conhecer uma vinícola, obviamente, né? Mas eu quero que chegar hoje em Quebrada das Flechas. A gente já tá um dia atrasado no nosso roteiro. Então eu não quero mais que, né, os contratempos aconteçam nesse sentido. Então por esse motivo a gente agora já está indo embora de Cafayate. Mas quero muito já voltar, porque é uma cidadezinha muito gostosa, né? Parece ser... É bem, bem típica e com certeza eu já tenho aí algumas vinícolas marcadas para conhecer futuramente. Mas, todavia, entretanto, né, meu povo? Cafayate, ela é conhecida por ter os vinhedos mais elevados do mundo.
Então por isso que ela é tão conhecida assim, né? Pelos seus vinhos de altitude. Nós compramos aqui duas garrafas pra gente, né? Estamos levando. Quem sabe hoje a gente já não abre uma, né, amor? Eu voto que sim. E então a gente passou, na verdade, por muitas plantações de uvas, né? Por muitos parreirais. E querendo ou não, esses parreirais estão a 1.500, pelo menos, né? 1.500 metros de altitude. Isso torna aí algo bem especial. E algumas são plantadas até 3.000 metros de altitude. Então vocês imaginem, né? Que loucura que não deve ser isso. A cidade de Cafayate em si, né? Tem 12 mil habitantes. A gente passou por várias e várias e várias e várias hospedagens, né? Tem ônibus de turismo passando o tempo todo, né? Vários lugarzinhos para conhecer. Tem o Museu do Vinho, tem vários lugares. E é isso, né? Eu agora esqueci o que eu ia falar. A catedral ali, né, na pracinha que a gente viu e mostrou para vocês, ela foi construída em 1885. E ela é bem conhecida, as portas estavam fechadas, né, por isso que a gente não entrou. Mas lá dentro tem a La Sentadinha, La Sentadita, que é uma santa conhecida por ela estar sentada, né? Então é bem, bem peculiar. Acabamos de chegar no posto de combustível, né, pra gente usar o banheiro e comprar água, que a gente precisa pra hoje à noite, se tiver aqui, né? Não sei se tem. Estranho, vamos descobrir. E Cafayate está a 1.600 metros de altitude, né? E daqui a gente está indo diretamente para a Quebrada das Flechas. É, esse aqui é um caminho que eu já sabia que iria ser assim, horrível. Tá errado, né? Tá dizendo que a gente vai levar 44 minutos. Então vamos ver com quanto tempo nós fazemos 39 quilômetros. Tá empolgado para dirigir nessa estrada? Não!